e muito bem-vindo. Se já é de casa, bora pra mais um vídeo. Luigi, cuida! Cuida! Olá! Eu sempre coloco a introdução antes, mas nunca esqueço de dar o olá pra você, assim, no momento que tô gravando o vlog, tô iniciando o vlog. Ontem o Isaías chegou do trabalho e trouxe uma coisa que eu queria há muito tempo. Fazia muito tempo que eu dizia pra ele, amor, quando der certo, a gente vai comprar. E ontem ele me fez surpresa, ele não me contou que ia comprar e trouxe pra casa. Eu tô muito, muito, muito alegrada. Já abri ontem à noite, mas eu queria gravar junto com você. Eu coloquei tudo dentro da caixa pra gente montar junto, porque o cheiro tá forte, o cabelinho tá na cozinha. Aí aqui, como é pequenininho, né? Aí quando faz uma coisa na cozinha, a casa fica toda com cheiro. Agora eu vou abrir aqui pra você compartilhar comigo essa alegria. Foi nessa loja que ele comprou, ó, Casas Freitas. E é o meu mop. Eu não sei se é esse assim que chama. É mop mesmo. Super mop. Qual a cor do meu mop? Comenta agora, antes de ver. Não vale passar o vídeo. Comenta agora. Qual a cor que você acha que é o meu mop? Comentou? Vamos ver agora? Tá comentando? Tá, vou esperar um pouquinho. Pronto? Bora abrir. Amiga, eu pulei de alegria, porque eu queria tanto isso aqui, eu queria tanto, tava precisando muito, muito, muito. Depois que a cachorrinha chegou, eu tô limpando muito mais o chão da casa, né? Então eu tô sempre passando pano, passando pano, passando pano. O Luiz tá em processo de desfralde, né? Durante o dia, ele já faz xixi no banheiro, mas cocô ele ainda faz pela casa. Então é limpando cocô de menino, cocô de cachorro. É uma loucura. Isso vai me ajudar muito. Olha só, é um balde grande. Eu queria muito isso aqui porque ele é diferente daqueles mops. Quando a gente usa aquele mop redondo, já vou explicando, né? Quando a gente usa aquele mop redondo, você tem que ficar trocando a água. E esse aqui, ele é diferente. Vou mostrar pra você. Se você nunca viu esse tipo de mop, eu vou te mostrar como é que funciona. Aqui é a parte do cabo dele. Já eu mostro. Vou mostrar primeiro o balde. O diferencial dele é esse balde. Esse aqui não é o original, né, da Polishop. Mas vai servir muito. Olha só. Ele tem dois baldes. E esses baldes, eles não se encontram. Eles são separados. Ou seja, aqui vai ser a água suja. E aqui vai ser a água limpa. Eu passo a água suja e depois passo a água limpa. E eles não se misturam, ó. São totalmente separados. Aí vem com a tampinha aqui embaixo. Pra você retirar. Opa! Pra você não. Pra mim tirar a água, né? Depois pra limpar o balde. Aí tem essa tampa aqui, ó. Que é a que faz a separação. Eu ainda não usei. A gente vai usar junto nesse vlog. Olha só. É assim. Aí vai passar aqui o paninho pra secar, né? Aí ele veio com essa parte, que é do chão. Mas nem dá o paninho, me dá, filha. O paninho dá aqui, ó. Lá em cima, tá bem aqui, ó. Já tinha dado uma mexida já. Ó, ele veio só com um. Depois eu tenho que comprar mais. Eu já sei que vende no Mercado Livre, né? Ó. Você cola aqui. Ele tem um velcro. E esse tecido, ele fica grudado. Pegado assim, ó. Olha só. Agora eu vou montar aqui o cabo. Pra gente ver o tamanho dele. Tomara que eu consiga de primeira. Que ontem eu apanhei um pouquinho pra conseguir. Ó, você vai só enroscando. Gente, eu tava querendo tanto isso. Ai, meu Deus, como tá. Ai, tô muito feliz. Muito alegrada. Muito alegrada. Olha só, deu certo. Agora eu vou colocar água. Vou varrer a casa. Vou passar o aspirador aqui na sala. E já já eu volto pra gente testar ele.
que eu estava esperando muito por esse momento. Desde ontem, né, que chegou e eu não passei ontem à noite, que eu queria passar junto com você no vlog. Então agora eu vou ali botar a água no balde. E já já eu volto pra gente passar. Vou fazer o teste, né? Cuida! Já coloquei água aqui dos dois lados. Eu vou colocar em uma parte esse meu limpador aqui, ó. Ele é pro chão. Eu limpo bastante coisa com ele e ele já tem um cheirinho. Então eu vou colocar aqui de um lado. E do outro eu vou deixar só a água. Olha. Pronto. Guarda. Agora eu vou limpar aqui. Vou botar a tampinha, né? Olha só, na hora de passar ele é maravilhoso, mas é, na hora de colocar no balde, é porque eu não tô conseguindo gravar, mas eu vou já mostrar, tentar mostrar. Chega, eu tô suada de tentar colocar. Infelizmente ele não coloca no balde como é pra ser, mas pra passar no chão é muito bom. Já já eu vou mostrar, peraí. Olha só, é, ele não entra sozinho, ó. Pra eu botar, é com muito esforço. Oi, oi. E sai, ó. Oi, oi. Ó. Oi, oi. Se eu tô colocando errado. Mas não entra. Mamãe. Não entra. Ó. Mamãe. Quando vai passar, sai todo o tecido. Entra só. Ó, assim é fácil, ó. Mas isso aqui não passa. O velcro. Ó, não passa. Quando eu coloco aqui, foi, ele foi mal pensado. Mamãe. Esse buraquinho aqui. Mamãe. Não su... Mamãe. Oi, meu amor. Mamãe. É. Não sei se, se eu não tô fazendo certo. Mas tá difícil de usar. Mas então o que, que a gente faz? A gente pega. Deixa eu ver se aqui dá certo. Nenhum dos dois. Vamos tentar. Não passa. Era pra entrar direitinho. Era, no vídeo a gente vem entrando direitinho. Ó. Não passa. Põe esse negocinho que gruda. Ó, não passa. Isso aqui passa, mas isso aqui não passa. Eu acho que é porque eles botaram completo, só que aqui no final eles tiraram. Não, é porque é muito grosso. E o buraco que tá aqui, esse negócio aqui, não aguenta. Ah, não tem que molhar aqui não. Mas vamos continuar limpando. É, isso não impede. Triste, né? Fiquei triste porque a gente... Faz tempo, velhinha. A gente compra... Tá bom. A gente compra uma coisa pra funcionar e vai ficar só de enfeite, né? Porque não funciona. Eu tentei tanto que eu tô suada. De tanto que eu tentei colocar e puxar e não funciona. Porque o certo dele é aquele tecido passar aqui dentro e fazer a secagem, né? E não faz, não passa. Mas vida que segue. Eu tirei do balde e vou ficar usando o balde só mesmo pra passar o pano. E é isso. Já já apareço aqui. Nem sei onde eu parei nesse vlog. Não sei o que foi que eu fiz agora no final, porque eu fui lá pro Instagram e marcar a loja. Eu fui mostrar, né, o mop.
e o erro que tava dando, porque eu tava muito aflita, não tava conseguindo resolver, não tava fazendo nada. Aí eu peguei e marquei a loja. A loja entrou em contato comigo, me acalmou, né, que eu tava assim, bem... Não é raiva, sabe? É tristeza mesmo de comprar uma coisa e não funcionar. Aí eu descobri um detalhe. Mostrei lá no Instagram. Por isso que é bom você seguir o nosso Instagram, porque lá as coisas acontecem em tempo real. Aqui demora um pouco pra eu editar o vídeo e pra postar. Então, é um detalhe no MOP. O MOP tá funcionando. Graças a Deus, graças a Deus. Glória a Deus, porque eu preciso muito desse MOP, assim, é muito útil pra mim. Já limpei o chão, o sujou de Nescau e eu já usei, já limpei. E tá funcionando. É um detalhe, é só uma coisinha que eu vou mostrar pra você agora, caso você compre esse MOP. E você vai saber agora que tá tudo bem com ele, é só um detalhe. Vou pegar ali pra te mostrar qual é esse detalhe. Vim pro quarto, porque a vizinha tava cantando. Aí, se ela cantasse no vlog, ia tirar os direitos autorais do vídeo, né? Agora eu vou lá pegar o MOP, eu vou mostrar lá pra você ver o detalhe que eu tô com dor de cabeça, sério. Eu tô com dor de cabeça porque tá com mais de uma hora que eu tava nessa peleja. Eu já tinha até limpado a sala, mas deu certo. Vamos lá ver. Olha só o detalhe. Tem uma coisa aqui que são três encaixes. Esses três encaixes, eles grudam nesse tecido. Eu vou mostrar aqui pra você, olha só. Aqui é a outra parte, é lá no começo. Olha só. Eu vou tentar aqui mostrar. Ó, aqui tem um encaixe. Vou tirar aqui. Peraí. A cantora tá cantando ali, a vizinha. Esses três encaixes aqui, ó, essas três partes aqui, isso aqui, elas vão se juntar a esse tecido. Eu vou colocar aqui dentro o plástico e quando eu colocar aqui vai passar, porque vai estar seguro. Esse é o detalhe que não vem na caixa ensinando, não vem explicando, e a gente tem que desvendar esse mistério. Eu achei um vídeo no YouTube, um rapaz mostrando, bem na correria, na luta, eu encontrei esse vídeo desse rapaz. Aí, ó, é só colocar aqui, desse cantinho, que ele vai passar normal. Olha só, agora passa. Olha aí, um mistério. Minha amiga, isso me deu uma dor de cabeça tão grande. Olha aí. Passa direitinho. Mas eu... não chorei, porque eu não tô chorando de tristeza, só de alegria. Mas deu vontade de chorar. E agora passou. Da decepção a uma grande lição. Deu certo. Agora vamos limpar a casa. Cuida! Tem um tantão de louça pra lavar. Vou fazer aqui suco de cajá. Ontem à noite eu coloquei esses cajá de molho. Aí eu vou agora pro liquidificador. Já estão tudo molinho, ó. Fica tudo molinho assim, ó. Aí eu vou só dar uma batida no liquidificador pra soltar os caroços, pra gente tomar suco de cajá. Porque é tão azedo que ninguém nem conseguiu comer a fruta mesmo. Já já eu volto. Olha só, fica bem batidinho. Bate só um pouquinho. Eu deixei de molho, tá, o cajá. Agora eu vou coar aqui. E eu fiz um ovinho também pra gente comer com pão. Vamos tomar café. Café é bom de falar, vamos tomar suco, né? Que é isso, Karine?
Vou já te contar, terminei de lavar as louças. Essa batata aqui, eu tô doida pra comer ela, mas não vou comer. É pra fazer uma plantinha. Eu vi várias pessoas fazendo, aí deu vontade de fazer também. Ela vai ficar um raminho bem bonitinho, se Deus quiser. E é só botar água, que tem água. Aí eu coloquei os palitinhos pra segurar, eles estão só espetados mesmo, só pra segurar. E aí é só esperar, orar e esperar. Já orei, agora eu vou esperar. E vou continuar aqui. Agora eu vou dobrar esses panos que o Beck estendeu ontem. Não! Vou instalar aprontando. Olha só, eu coloquei água só desse lado. Aí eu coloquei o produtinho de limpar. E esse lado eu não coloquei nada, que é pra secar o pano. Agora eu vou com o pano molhado, né? Passar no chão. Gente, é muito, muito útil. Eu tô achando graça da loucura que foi esse momento. De eu achar que o negócio não funcionava. E era só um detalhe, mas eu recebi tantos comentários lá no Instagram e algumas amigas disseram que não usaram porque não souberam usar e outras estavam com medo de comprar e não saber usar. Então, esse vídeo não foi perdido. Eu conversei lá no Instagram, desabafei, mostrei, marquei a loja, né, a Freitas Varejo. A loja me respondeu, me ajudou e deu tudo certo. Olha só o brilho desse chão. Eu coloquei, tá aqui ou eu guardei? Eu guardei o produtinho que eu coloquei. Já eu mostro ele, mas olha o brilho desse chão, parece um espelho. Olha, ele vai até lá embaixo, ó, tá vendo? Ó, limpa até os cantinhos. Eu tô apaixonada. Pra onde é que o Luigi vai? Parque. Pro parque. Parque. Bora, vai. Qual é a tua roupa? Qual é? Quatro. Pidemex. Ele ama essa roupa do Pidemex. Bora. Bora, vamos. Pretinha vai também, bora. Bora. Pretinha, Luigi e a Bela. Yes. Bora, yes. Dá um sorriso. Deu um sorriso, sorriso alegre. Sorriso certo, cheio de amor. Deu um sorriso, sorriso alegre, sorriso reto. Quem tem Jesus gosta de sorrir. Que é isso? Que é isso? Bom dia! Bom dia. Apareci pra finalizar esse vlog que começou aí com o presente que eu ganhei do Isaías. E foi uma luta grande pra usar, né? Você viu aí como aconteceu. O meu plano era fazer uma resenha, era mostrar. Acabou que virou uma grande aventura. E essa é a vida da gente, né? Essa é a realidade. Às vezes dá certo, às vezes não dá. Às vezes tem uns quebra-mola no meio do caminho, que tem que dar um pulo pra poder dar certo. Mas deu certo, né? Eu tava ali lavando as louças agora há pouco e o Senhor vinha falando comigo, sabe? Que às vezes você pensa que tá tudo perdido, que não tem jeito, que não vai dar certo. E é só um detalhe. É só um detalhe para que as coisas funcionem. Então isso serviu demais para mim, foi uma grande lição, porque um detalhe faz toda a diferença. Toda a diferença. Era só colocar
no tecido do mop pra poder o negócio dar certo. O negócio não passava, não tinha jeito. Não, meu Deus! Eu olhava e dizia assim, Senhor, tem misericórdia, um negócio desse que... Eu não sei o valor, porque foi presente, eu ainda não tive tempo de conversar, de perguntar, né, pro meu esposo quanto foi, porque ele chega do trabalho, a gente vai conversar outras coisas. E como é presente, a gente nem se preocupa em perguntar quanto foi, né, porque eu não tenho que pagar, foi presente. Então, presente, ninguém pergunta o valor. Mas eu sabia que não tinha sido barato, né? E eu ficava, meu Deus, olhando pro negócio e botava no... Senhor! Tava pra chorar. Tava pra chorar. Eu, na hora eu digo, não, vou já marcar a loja aqui nos stories, que vai ter que ter uma solução. E graças a Deus, assim, a loja falou comigo, me respondeu, foi super... Eu tenho que ir lá na... Agora eu tenho que ir lá na Freitas Varejo, né? Eu nunca gravei nessa loja aqui no canal, mas assim, uma loja gigantesca, que não tem só aqui, né, na minha cidade, tem muitas cidades. E eu vou ter que ir lá agora agradecer pessoalmente. Mas assim, eu sou, você sabe, né, que assim, eu sou muito grata ao Senhor por tudo. E quando você vê uma loja gigantesca que se preocupa em lhe responder, eu já contei aqui outras vezes que eu fui maltratada em uma loja que nem é grande, né, uma loja que estava começando, né, e uma loja gigante se preocupar com uma pessoa, gente, pra mim isso é, assim, não é porque foi comigo, é porque foi com uma pessoa. Eu fiquei assim, tão assim, sabe? Não sei que palavra dizer. Agradecida. Fiquei muito grata porque eu não sei quem foi a pessoa, se é um homem, se é uma mulher, mas me tratou super bem, respondeu, me ajudou, deu tudo certo, funcionou o mop. Usei ontem o dia inteiro, vou já começar a usar de novo. Como eu falei no início, eu tava precisando muito desse mop. Fazia tempo que eu pedia pro Isaías, amor, eu preciso do mop, porque eu tô usando muito pano de chão. E ficou usando o pano e manuseando, né, xixi de cachorro, xixi de menino. E pega o pano e trouxe o pano, limpa o pano. E aquilo tava me incomodando, eu disse, Senhor, abençoa. E ele chegou do trabalho antes de ontem com a caixa, me fez uma surpresa. Na hora eu não gravei, né, porque eu tava esperando uma amiga chegar, receber uma visita muito especial há 2 dias atrás, que é uma amiga de infância. Nem gravei ela no vlog, mas vai ter outra oportunidade. Então eu não mostrei na hora que chegou, mas no dia seguinte, né, que foi ontem, tá percebendo meu rosto mais fino? Pode ser impressão, mas eu tô falando, tô percebendo minha bochecha menor. Quem sabe, né? Vamos continuar aí tomando chá e fazendo exercício. Então, amiga, eu conversei demais já, né? Falo um bocado. Mas, assim, acredito que deu pra entender a minha alegria, a minha satisfação. Às vezes, falta um detalhe para as coisas darem certo na sua vida. Então, não tenha pressa. Respira fundo que vai dar certo. Se for pra dar certo, vai dar certo. Se não for... É porque Deus tem algo melhor pra tua vida. E eu prometi no vlog passado que eu ia mostrar o creme que eu estou usando. E eu não esqueci. Promessa é dívida. Trouxe aqui pra você, ó. Esse aqui é o que eu tô usando. Tá deixando meus cachinhos desse jeito, ó. É o Seda da Raíssa Nicásio. Eu mostrei ele no dia que eu falei, que eu mostrei o vídeo de comprinhas do mês. Aí eu disse que eu tinha comprado, que eu ia testar. Eu não gostei do shampoo. O shampoo eu achei que ele meu cabelo, na hora que eu passo, parece que, assim, borrachou. Aí eu corri e passei outro por cima, né, que é da Palmolive, que eu tô gostando muito. Eu já mostrei ele em outros vlogs. Mas o creme pra pentear é maravilhoso, ó. Os cachos ficam bem soltos, ó. Meu cabelo nem tá seco ainda. Então, super aprovado. Se você quer cachos soltos, dá certo. E o meu tá com luzes, né? E esse foi o nosso vlog. Se você gostou, deixa o teu joinha. Não esquece, é muito importante. Se inscreve no canal se ainda não é inscrito, para fazer parte da família. Compartilhe os nossos vídeos com alguém, para que a nossa família venha se fortalecer cada vez mais. Estamos aí na nossa meta. Como é, hein? Esqueci agora. 20K em 2020. Se Deus quiser, dar certo. Se não der certo esse ano, a gente fecha esses 20K em 2021. Tá na mão de Deus. E se você me ajudar, dá certo, tá bom? A gente, juntas, somos mais fortes em Cristo Jesus. E assim, como eu fiz um vídeo muito alvoroçado, eu vou fazer um vídeo específico mostrando como funciona o mop.
Ele é bom? Ele é maravilhoso. Mas eu vou fazer um vídeo específico só com o mop. Um vídeo curtinho, para que quem não vê esse, veja o outro, né? E possa comprovar que ele é realmente bom e funciona direitinho. Só um detalhe. Deus te abençoe. Abençoe tua casa. A paz do Senhor. Tchau. Eu tô aqui sozinha no quarto, porque os meninos estão na sala e o Luiz tá no meu quarto. E é isso. A gente se vê por aqui no próximo vlog. Cuida!